Bota que o time todo dos caras tá na bandidagem, mano. Risquei, pai! Ih! Caralho, eu jogo muito! Eita, caralho, risquei, meu irmão! Caralho, o maluco é brabo. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas. Tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Vai, vai, vou pegar as bolinhas. A gente não faz com ED, né? Não faz com ED, né? Vai ter dano, não vai ter dano. Sai fora, pode pular fora. Queimou porque não vai dar pra fazer com um ED só. Ah, sério? Vai hesitar já, né? Carrito, velho. Pano de lixo. Acredito que eles deixaram fazer isso, velho. Pelo amor. A few moments later. Aqui novo ali, tô de laranjinha, parece até um air fryer na promoção. Os meninos estão embaixo. Os meninos estão embaixo. Olha o gas! Olha o gas! Look the gas! Pega o bandido, pega o boi bandido, sai da sua. Parece aí uma. Esse é o buraco. Trapei a cara dele, vem que ele tá atrapado, vem que ele tá atrapado. No buraco da saída da direita, vem logo, da saída sul da direita, saída sul na direita. Saída sul na direita, só vem, só vem, só vem. Saída sul no buraco da direita, vem logo, ele vai querer correr lá pro norte, tá? Vem comigo, ganha medical, ganha medical, ganha medical. Pô, chega, parece, lá vejo, ele foi humilhado, vai. Trapa sul, trapa sul, trapa sul. Samato, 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 Samato. Vai, vai pro celular agora. Mano, eu humilhei muito esse cara, velho. Ele é muito ruim. Vai, sobe, sobe, sobe. Vocês viram isso daí, rapaziada? De bater, puxa ele na direita, manheta. Sou mais você, para de bater, já assumo 3. 1, 2, 3. Segura esse, segura esse. Puxa na direita ele, puxa na direita, puxa na direita. Só segura, leve o mil, leve o mil, leve o mil de primeira já no primeiro dia. É isso, pô. Para de bater, para de bater, para. Já eu subo 3, para. 1, 2,
3, segura, segura esse, segura esse, segura esse, segura esse, segura esse. Olha esquerda, olha esquerda, olha esquerda, olha esquerda. Tá, beleza, pressão. Zati, tu vai pegar vai na norte esquerda, Moro vai na norte direita. Puxa ele pra esquerda, olha o pé dele. Zati, norte esquerda, Moro, Zati. Boa, boa, beleza, mata Cecil, mata Cecil, mata Cecil. Moro, é isso? É Belmiro, cara. Ah, pegar eu, tô pegando eu. Pegando eu, sou eu mesmo. É. Ah, eu tava aqui, mano. Ah, eu já vou morrer, mano, tem como não. Vou nem bater fuge, mano. Vou morrer, eu vou nem bater fuge, mano. Vou nem bater fuge. Já morri, pô. Vou nem bater fuge, mano, vou nem bater fuge. Eu estou com o Blast, cara. Essa porra aqui, velho. Olha esse caralho aqui, ó. 5, 5 Blast, baby. Yeah. Porra. Aí não, mano. Aí. Olha, tem alguma resenha aí que ele falou. Abre o corpo. Eita, se prepara pra clipar. Eu fui pro level 133, porra. Tamo 133, baby. Pô, cara, que porra é essa, mano? Quantas... A gente tá acabando. Tem várias BPs dentro de uma BP. Tá. 133, porra! Criaturas, eles compraram as criaturas. Meu Deus. Ai, meu Deus. Dá um help. Calma, olha. Eu nem emociono mais, cara. Eu nem me emociono mais. Vou morrer. Eles são burros. Calma, vai dar. O time tá vindo com força. Vai chegar a galera. Vai ser sucesso. Olha o time, baby. Eu sabia que eles estavam preparando. Eu tava sentindo o cheiro da tretinha. Morri. Ah, mano. Quase que eu pegava, cara. Pra ver as... Sobe a escada, porra. Morri. Agora morri. Ah, agora fodeu. Mano, eu tô tentando entender como é que eu morri, mano. O cara disse que me curava. Faz rufi rufi pra mim, faz ruf ruf. Isso, gostoso. Pô, me mataram aqui, velho. Pô, me mataram ao vivo na frente da Red Rose. Ah, meu irmão, o cara disse que me... É aqui em Batabra, Xadilho. É aqui em Batabra, mano. Galera, é 1999, mano. 1999 dias. É, mano, 5 anos e meio clicando, mano. Vou pegar o 2000 agora, tá? Eu pego alguma coisa aqui de pote? Pego, vou pegar aqui, ó. Vou pegar a Strong Mana. 2000, mano. 2000 dias, mano. Caralho. Mano, 2000 dias. Esse cara aqui, ele tem muita paciência, tá ligado, mano? E ele deve ser muito rico, RL, porque ele deve ficar juntando dinheiro pra caralho também. Oi. Roxas Plate! Roxas Back Pack! Que? Nossa! Caralho, é 3 sorteios, né? Caramba, 3 loot amarelo? Aô! Dois sorteios. Caramba! Oh, três amarelinhos num PT só? Três amarelinhos. Você e também dropou? Quem não pegou amarelinho? Um PT de quatro pessoas, três amarelinhos. Ó, ó, ó.